Oi pessoal, sou eu, Agnaldo, novamente. Gostaria de mostrar para vocês agora algumas chaves de fendas intercambiáveis, né? Aquelas que a gente troca os bits, ok? Essa daqui é uma chave de fenda da Bosch. Ela é catracada. Tá, pessoal, eu só falo de ferramentas que eu uso para ver que estão usadas, né? É uma ferramenta muito boa. Ela carrega os bits aqui dentro. É uma chave de fenda fácil de achar, você acha no Mercado Livre, o joguinho, ele vem num jogo com vários bits reversível. Tem essa daqui da Miley. Também é reversível. Essa é fabricada nos Estados Unidos. Muito boa também. É claro que tem melhores, tá, pessoal? Tem Milwaukee, tem Klein, tem outras melhores, né? Só que muito caras, né? Eu trabalho com o que eu posso. Vocês não vão se arrepender, porque essa marca Mahle e Bosch são marcas muito boas, tá? Apesar de fabricado na China, hoje em dia não tem mais esse negócio de. Essa aqui é Harbor, ela é americana. Pra pegar o parafuso na curva, tá? Esses são os bits que a gente troca, né? Que vem nelas. Essa aqui, pessoal, essa aqui é da marca Stanley. Também é muito boa, tá? Essa é fixa. Ela não tem catraca, não é reversível. Mas é a chave muito boa. E a última que eu encontrei foi essa Black & Decker. Ela tem Philips e fenda número 2 e Philips e fenda número 1. Tá, pessoal? E quando o canal fizer aí 250 inscritos, eu vou sortear duas chaves dessa, tá? Já até comprei, vou guardar. Elas estão aqui, tá, pessoal? Tá? Esperar dar 250 inscritos aí, tá? O canal tá meio devagar, tá começando agora. Aí chegando 250 inscritos, eu vou sortear essas duas pra gente, tá? Obrigado, hein, pessoal.